Quebras comigo a festa da Páscoa? Guerreiro, de onde vieste? Que nunca vi ninguém como tu? Sou guerreiro branco, meu nome é Martim, vim de terras distantes. Como entendi minha língua? Porque já habitei com seus irmãos, os pitiguaras. Seja bem-vindo à terra de Araquém. Venha, venha! Vamos conhecer o meu pai. Obrigado. Meu filho, você é mandado por Tupã, seja bem-vindo. Eu usei mil virgens para servir-te toda noite. Iracema. Iracema guarda um segredo de Jurema. Se ela for tua, morrerá. Tudo bem, vou repousar aqui em sua tábua uma noite. Depois eu sei. Tenho que ir até meus irmãos, pois sinto saudades. Não, espera seu irmão Calbi chegar. Sim, eu esperarei, mas se ele não retornar até o amanhecer, eu irei partir. Então que assim seja feito. Cadê Guerreiro Branco? Por que você quer saber de Guerreiro Branco, grande chefe Iracão? Eu não admito ele em nossas terras. Guerreiro branco é protegido por Tupã. Ninguém fará mal. Caso eu ver mais uma vez ele com a Virgem Iracema, eu o matarei. Olha o gordo de Jurema. Beba. Não estou me sentindo bem. Você adormecerá e será belo. Cadê Guerreiro Branco? Pra que Guerreiro Branco? Não tem nenhum Guerreiro Branco. Guerreiro Branco é inimigo de nossa nação. Temos que matá-lo. Não, eu o protegerei. Você não protegerá ele pra sempre. Ele é protegido de Tupã. Iracema, por que você está triste? Guerreiro Branco vai embora. Mas se for pelo seu bem, eu fico com você. Mas você não entende. Eu não posso ser sua. Se eu for sua, eu morrerei. Meu irmão Calbi! Olá, Guerreiro Branco. Olá, irmão de Iracema. Você irá me guiar pela floresta e me levará de volta? Sim, eu o levarei de volta, por sou filho dessa massa. Mas antes irei até o pajé Araquém. Pajé, você está dormindo? Não, meu filho. Eu partirei. Seu filho Calbi me guiará pela mata até os campos pitiguaras. Você é livre em minha tábua para voltar quando desejar. Socorro! Eu grito de meu irmão Calbi. Guerreiro Branco corre perigo. Tenho que ajudá-lo. Iracema, meu irmão Poti está vindo com seu exército pitiguara. Vamos!
vestida a lua das flores. Farei o licor de jurema para que todos adormeçam e nesta noite fugiremos. Pronto, Iracema, você não pode nos seguir mais, pois aqui começa o campo dos pitiguaras. Não, eu não posso mais voltar. Serei sua esposa agora. Irei com vocês. Seu sangue já vive no seio de Iracema. Ela será mãe do seu filho. Masir, nascido do meu sofrimento. Iracema, Iracema! Tome, pegue seu filho. Meus seios já não lhe dão mais alimento. É. Você me guiará. Olá, irmão de Iracema. Irmã Fê. Robia. Oh,